outro lado. Eu estava errado. Eu estou vestido de Deus. Mãe! Mãe, amigo! Eu estou falei mesmo! Pois é isso aí, moleque. Vai rolar até um pro bono. Mas vai ter que terminar essa parada por 15 dias, mano. Eu acho que deve dar esse fitinho. Vê se dessa vez arruma alguém que sabe escrever, pelo menos, né? Aquela última eu vou te contar. Cara, maluco, você não tá entendendo nada, pai. Vocês agora que tá melhor, meu irmão. Ó, deixa eu falar aqui, ó. Letra bonita, convencimento e organização, mano. Bonitas e gostosas, da melhor qualidade. Tu vai ver só. Já que elas estão chegando aí. Cara, isso tá bom. Você tá comendo meu rambo. Porra. Vem cá, você não me disse que tá na dieta do carboidrato? Então, tô te ajudando. Se chamar, já que me agradecer. Pô, como teu sanduíche e trouxe a cerveja. Porra, já trouxeram a cerveja. Sacanagem, cara. Ai, Zeca, tu tá demais, né, mulher? Viu, né? Porra, comendo escondido, da negando o sanduíche pros parceiros. Pai, ajudaria fora. Onde eu vim da merda, irmão. Fala assim, mano. Zé, essa é a grana pra fazer o piloto. 15 minutos. Mas tem que ficar foda, tudo original. Crime, câmera frenética. Ó, te fala, tá fazendo a galera lá no Mendanha. Os assassinatos lá em 1700, alguma coisa. Portuguesa, ela passou o cinerão e foi o fino. Mas também lá naquele fim de mundo que não deve faltar de prova, né? O lance é fazer uma série de entrevistas com gente comum mesmo. Falando sobre fatos misteriosos, lendas urbanas, mortes extras. Então, aí a gente vai nos lugares e tenta sentir energia, abrir os canais. Eu sou canal pra isso. É, na Espanha tem um programa parecido que é o maior sucesso. Lá, eles vão em lugares malditos, onde queimaram bruxas, rolaram assassinatos violentos. Então, o texto da narração tá pronto. A Mariana faz isso no estúdio do tio dela, na volta. Então a gente vai no ciclo longo, grava durante a noite, domingo à tarde, você já tem material para trabalhar. O primeiro é com a nossa conta. Mas depois o canal banca e transforma em seriado. Cara, vocês vão brincar com coisa séria, cara. Depois vocês vão levar a mulher grávida pra dentro da mata, vão mexer com o negócio de gente morta, cara. Eu fico cabreiro com esse negócio, hein? Porra, Zeca, eu vou te falar, moleque. Cuidado, a gente tem que ter com os vivos, cumpadre. Levar uma pra mim e pra cima, meu irmão. Ele tá de preguiça, cara. Não gosta de documentário porque tem que andar. Nossa, de gente morta na covardia demais pra mim, cara. Eu tô ficando velho pra isso. Ó, bicho, tu não precisa ir. Tu libera os meios depois de dito. Tu gosta mesmo de fazer isso, né, velho? Ah, a Mariana disse que tem que fazer um estilo bacana também. Filmadora, tripé, monopé, tudo bem. Só que essa mão não roda. Leva digital. A gente tem que fazer umas fotos com o portfólio do piloto. Libera o olho, vai. Mas não é liberar o olho. Eu uso ela pra dar aula na segunda. Vem cá, você dá aula segunda-feira, lá. Então, segunda-feira de manhã cedinho eu te trago o material, cara. Nem que eu tenho que botar de perna pra te fazer isso, tá bom? Eu vou cuidar como se fosse nosso. Porra, maluco. O carro delas é mil, pai. Eu quero mais ver onde é que isso vai dar, cara. Mas é que se ferrar mesmo.
vendo as presenças de forças negativas nesse ambiente. Ah, é sério? Como assim, Jana? Vocês não precisam acreditar, não. Só deixe essa energia fluir. Feche seus olhos e esvazie suas mentes. Vamos dar as mãos e concentrar. Sem respeito, não atrairemos coisas boas para essa pessoa. Tudo acontece dentro da sua mente. Estamos em busca do desconhecido. Com respeito e interesse no resgate da verdade. Pedimos que todas as energias positivas do universo que nos ajudem nessa jornada. Pedimos ajuda também à conspiração do cosmos, os mistérios da vida e da morte. Abram-se os tempos. O futuro é agora. Na bolsa, teu mal é fome, bebe? Claro, Mariana. Oi, gente. Quer chocolate? Não. O que está acontecendo? O que houve aqui, Sana? Esta é a última parada antes do nosso contato com o local onde, no final do século XVIII, um quilombo foi massacrado por um grupo de fanáticos. E aí, ficou legal? Ótimo. A gente pode continuar, né? A gente é podre. Fala mal do meu cantinho, não, hein? É verdade. Mas é a única que fica 10 horas ligando direto. É mole. Eu entendo. Ai, gente. Eu tô sentindo a presença de forças negativas no ambiente. Dona, relaxa. Tudo sob controle. Eu sei que tu é mó cocotinha. Tu é um filhazinho de mar, rapaz. Então eu peguei tua câmera e vim pro meio do mato pra deixar um recado pra você. Eu acabei de ver uma moita ali que vai ser o nosso ninho do amor. Eu tava errado. Eu tô vestido de branco.
Mano, amigo! Eu só falei mesmo! Meu Deus, eu sou... Thank you.